começando a nossa live e eu sou a tia Lidiane e estou muito feliz em participar junto com vocês. Oi, galerinha! Mais um ano estamos aqui com vocês nessa live maravilhosa. Olha que cenário legal, hein? E eu sou a tia Amanda. Olá, galerinha! Olá, papai, mamãe! Olá, criançada! Sejam todos bem-vindos! Tias, sejam bem-vindas! E eu sou a tia Tamires! Tias, capricharam no cenário, não foi? Foi verdade, hein, tia? E olha, esse ano temos muitas novidades. Teremos sorteios. Quem gosta aí de ganhar presente? Você gosta, tia? Ai, eu amo ganhar presente. E você, tia Lidy? Eu amo ganhar presentes. E, tias, eu fiquei sabendo que os prêmios são lindos. Uau. E não só vai ser um prêmio, não. São quantos, tia Tamires? São 4 prêmios. E é bem simples de participar. Muito fácil, não é? É só você se inscrever aqui no link que está na descrição. Coloca lá seu nome, seus dados. E no final, vamos fazer o sorteio de 4 presentes. 4 presentes e 4 crianças irão ganhar. E tias, esse ano temos mais uma novidade. Mais uma? Mais uma. Galerinha, presta atenção. Esse ano nós temos uma banda. Nossa banda Kids. Sejam bem-vindos! Galerinha, olha só que legal! Agora vamos nos alegrar, vamos louvar o Senhor Jesus e tudo ao vivo, não é, galera? Sim! E agora, galerinha, vamos conhecer a nossa banda Kids! A nossa tia Marília! Olá, crianças! E o baixista! E agora... o guitarrista. E o tecladista. Tá faltando mais algum instrumento? E agora, a bateria. Então, galerinha, levanta do sofá, porque eu tenho certeza que a banda aqui está animada, não está, tia? Com certeza, tia Tamires. Vamos nos divertir com a banda Kids. Se anima aí de casa, hein? Afasta o sofá, chama o papai, a mamãe, todo mundo dançando, viu? Vai começar, a festa já vai começar. A festa já vai começar. Vem com a gente brincar. Pode ir sozinho, pode vir em dois. Vem com a gente brincar. Se você for esperto, quando começar, não vai querer parar. Quem vai no pula-pula, eu vou. Quem vai entrar na dança, eu vou. Oh, oh. Na fila do trenzinho, brincar de um amor. Nessa festa eu vou. Oh. Oh, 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 oh. Vamos pular. Oh, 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 oh. Pra Jesus louvar. Oh, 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 oh. Vamos pular. Oh, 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 oh. Pra Jesus louvar. Bate mão com mão, bate pé com pé. Só quem não tem chulé. Bate mão com mão, bate pé com pé. Vamos brincar pra valer. Quem vai no pula-pula, eu vou. Quem vai entrar na dança, eu vou. Na fila do trenzinho, brincar de vivo ou morto. Nessa festa eu vou. Oh, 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 oh. Vamos, vamos pular. Oh, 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 oh. Pra Jesus louvar. Oh, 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 oh. Vamos, vamos pular. Oh, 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 oh. Pra Jesus louvar. Já vai começar, começou! A festa já vai começar. A festa já vai começar. Vem com a gente brincar. Pode vir sozinho, pode vir em dois. Vem com a gente brincar. Se você for esperto, quando começar, não vai querer parar. Quem vai no pula-pula, eu vou. Quem vai entrar na dança, eu vou. Na
era filho do trenzinho, brincate, vivo amor. Nessa festa eu vou. Com mão, bate, pega um pé, só quem não tem chulé. Bate mão com mão, bate, pega um pé, vamos brincar pra valer. Quem vai no pula-pula eu vou, quem vai entrar na dança eu vou. Oh, oh. Na fila do trenzinho, bate, vivo morto, nessa festa eu vou. Porque aqui tá todo mundo animado, hein, tia Tamires? Uau! Aqui tá uma animação só. E eu quero saber de vocês, crianças, de onde você está nos assistindo e quem está aí com vocês. Tá todo mundo animado? Mas, tia, tem uma galerinha aqui que eles estão animados também. Vamos conhecer essa galerinha que está aqui conosco? Eles são animados! Nós estamos aqui com essa galera, essas meninas aqui, todas lindas, e nós já vamos conhecer todas, tá certo? Vou começar por essa princesinha aqui dos pompom amarelo. Fala para o pessoal de casa qual é o seu nome. Meu nome é Sofia. Sofia. E aí, Sofia, tá gostando da live? Tô sim, tô muito. E esse cenário lindo, você já viu? Sim. E, Sofia, fala para o pessoal de casa quantos anos você tem. Eu tenho 8 anos. 8 anos. Muito bem, Sofia. E seja muito bem-vinda. Agora vamos conhecer mais uma amiguinha. Oi, meu amor. Fala para o pessoal de casa qual é o seu nome. Meu nome é Maria Luísa. Que lindo. E quantos aninhos você tem? Eu tenho 5 anos. 5 anos. Tá gostando da nossa live? Tô. Tá feliz? Muito. Então faz um sorriso bem lindo. Ela tá muito feliz. Agora vamos conhecer essa outra amiguinha. Como é seu nome, princesa? Meu nome é Isadora. Isadora! E aí, Isa, você tá gostando? Sim. Muito ou pouco? Muito. Muito? E quantos anos você tem? Eu tenho 7 anos. Ela tem 7 anos. E agora vamos conhecer mais uma amiguinha. E essa amiguinha eu tenho certeza que vocês conhecem. Fala para o pessoal de casa, qual é o seu nome? O meu nome é Laura. Laura. E aí, Laura, tá gostando? Muito. Tá animada? Muito. Muito mesmo. E quantos aninhos você tem? Eu tenho 10 anos. Eu fiquei sabendo que vocês fazem estrelinhas. É verdade? Sim! E vocês podem fazer? Sim! Então vamos lá! E o que mais vocês sabem fazer? Mostra para o pessoal de casa. Vamos lá, Isadora. Olha só para a Isadora. Olha a Sofia. Minha gente. Meu Deus. E aí, criançada de casa? Vocês também sabem fazer? Coloque aqui para a gente nos comentários se vocês sabem. E agora vamos conhecer o restante da nossa galerinha. E aí, tia Amanda? Oi, tia Lide. Essas meninas arrasaram mesmo, hein? Mas agora vamos conhecer esses rapazinhos aqui. Então, vamos começar com esse daqui. Como é seu nome? Davi. Davi, mas você é o Davi que derrotou o Golias? Não. Não, mas tem a mesma coragem? Sim. Ah,
Ah, muito bem, Davi. Ô, Davi, e quantos anos você tem? 8. 8 aninhos. Seja bem-vindo, tá certo, Davi? E agora, vamos conhecer o nosso amiguinho aqui do lado. Como é seu nome? Pedro. Pedro. Pedro, você é o Pedro, discípulo de Jesus? Não. Não? Mas vai ser um futuro discípulo do Senhor Jesus? Sim. Ah, muito bem. Pedro, e quantos aninhos você tem? 10. 10 aninhos. Uau, já temos dois personagens da Bíblia aqui, né, pessoal? Vamos conhecer o nosso outro coleguinha. E aí, como é seu nome? O meu nome é João Guilherme. João Guilherme. O João Guilherme estava com a gente aqui ano passado. Será que ele cresceu? João, quantos aninhos você tem agora? 8 anos. Ah, 8 aninhos. Ô, João, mas João era um discípulo do Senhor Jesus. Você também é? Não. Ainda não, né? Mas vai ser? Sim. Três personagens da Bíblia. Será que teremos o quarto personagem aqui? Vamos conhecer o nosso último amiguinho. Como é seu nome? João Guilherme da Silva Santos. É o João Guilherme da Silva Santos. João, e quantos anos você tem? 5. 5 aninhos. Seja bem-vindo, João, Pedro, Davi e o outro João. E a criançada aqui é muito animada. E vocês de casa? Quero saber quem já está participando do nosso sorteio. É bem simples. Acesse o link que está aqui na nossa descrição e participem. Chame o priminho, os amiguinhos, todos podem participar. E no final da live, vamos saber quem são os ganhadores. E agora, vamos nos alegrar na presença do Senhor Jesus. Levanta do sofá a galerinha que está aqui com a gente também e vamos lá! Vamos lá, criançada, nos animar mais uma vez. Vamos lá, banda. Ainda dá tempo de participar do sorteio, viu? Essa banda é muito animada. E vocês aí de casa, estão animados? Sai do sofá e se anima! Navegar na internet pra estudar, jogar basquete ou até mesmo futebol. Tem hora pra brincar de boneca e até jogar peteca. E tem hora pra tomar sol. Só não posso esquecer de buscar a Deus em primeiro lugar. Seguir os conselhos seus e os seus caminhos sempre caminhar. Só não posso esquecer de buscar a Deus em primeiro lugar. Seguir os conselhos seus e os seus caminhos sempre caminhar. Vamos lá! Tem hora pra jogar videogame, navegar na internet pra estudar, jogar basquete ou até mesmo futebol. Tem hora pra brincar de boneca e até jogar peteca. E tem hora pra tomar sol. Só não posso esquecer de buscar a Deus em primeiro lugar. Seguir os conselhos seus e os seus caminhos sempre caminhar. Só não posso esquecer de buscar a Deus em primeiro lugar. Seguir os conselhos seus e os seus caminhos sempre caminhar. Só não posso esquecer de buscar a Deus em primeiro lugar. Seguir os conselhos seus e os seus caminhos sempre caminhar. Só não posso esquecer de buscar a Deus em primeiro lugar. Seguir os conselhos seus e os seus caminhos sempre caminhar. Está aí! Só não posso esquecer de buscar a Deus em primeiro lugar. Seguir
os seus caminhos sempre caminhar. Só não posso esquecer de buscar a Deus em primeiro lugar. Segue os conselhos seus e os seus caminhos sempre caminhar. Aê, crianças! Ufa, a galerinha aqui tá animada. E eu quero saber de vocês de casa. Vocês têm tempo para tudo? E olha o nosso cenário. Olha como tá lindo. E o tema da live é tempo para tudo. E você de casa, tem tempo para tudo? A Bíblia fala em Eclesiastes, capítulo 3, no versículo 10, que nós temos tempo para tudo. Se você perguntar à mamãe se ela lembra de quando você era bebezinho, eu tenho certeza que a mamãe vai lembrar até a hora e até os minutos que você nasceu. O que é que vocês acham, tia? É verdade, tia. Eu mesmo não lembro nada da hora que eu nasci. Mas eu tenho certeza que a mamãe que está nos assistindo vai lembrar a hora, os minutos e talvez até os segundos. Porque com certeza a mamãe estava na maior expectativa para você nascer. Tia, e em Eclesiastes ainda fala do tempo de nascer, do tempo de crescer, do tempo de se tornar adulto. Quando a criançada de casa e até nós éramos bebezinhos, não sabíamos fazer nada. A mamãe fazia tudo por a gente. Não sabíamos andar, não sabíamos correr, não sabíamos comer sozinhos. E aí a gente foi crescendo, foi aprendendo a fazer várias coisas sozinhos. Inclusive brincar, não foi, tia Lidy? Isso mesmo, tia Amanda. E quem não gosta de brincar, não é mesmo? E você, criançada, comenta aqui pra gente qual a sua brincadeira favorita. Tia, qual a sua brincadeira favorita? Ai, tia, eu tenho tantas brincadeiras favoritas, mas eu amo jogo de tabuleiro. Eu gosto de brincar de boneca. E falando em brincar, criança, vocês têm que aproveitar esse tempo de brincar, de ser feliz, brincar com seus amiguinhos. Mas lembrando, hein, sempre brincar na presença do Senhor Jesus, com muita alegria, com muita simplicidade, amando a Deus e ao Senhor Jesus. Tem meninos que gostam de brincar de carrinhos e meninas de bonecas. E esse é o seu tempo de brincar. Seja muito feliz e aproveite muito bem essa fase. Mas, crianças, se vocês tentar fazer coisas no tempo errado, não vai dar muito certo e vai ficar igual a um relógio maluco. Esse relógio aí tá bem maluco mesmo, né, tia Tamires? Isso mesmo. Então, tia Lidiane, esse relógio não soube aproveitar o tempo. Não mesmo, tia Tamires. E aí, olha para isso como ele ficou. Todo confuso, maluco. Ele só quis brincar. Mas como a senhora está falando de tempo de brincar, podemos brincar com a criançada? Sim, vamos brincar. Vamos lá. Vamos brincar, então, de cabo de guerra. Quem aí de casa já brincou de cabo de guerra? E você, fazia parte da equipe ganhadora ou da equipe que não ganhava? Sim! A minha equipe sempre ganhava, hein? Ei, a minha que ganhava, tia Tamires. Então vamos lá. Eu quero saber de vocês de casa. Vocês brincavam de cabo de guerra? Fala aqui nos comentários porque queremos saber. Mas já que as tias aqui falaram que elas ganham, vamos lá fazer uma competição. Grupo da tia Amanda e grupo da tia Lidiane. E você de casa, pra quem vai a sua torcida? Vamos lá? Tia Amanda, com certeza minha equipe vai ganhar. Não, com certeza a minha. Coloca aqui nos comentários, tia Amanda ou tia Lidiane? Então, galerinha, vamos lá brincar. Venham pra cá pra gente dividir as equipes. Uma equipe para a tia Amanda e outra equipe para a tia Lidiane. Vamos lá, hein? A minha equipe tem que ganhar. Vamos lá. Isso. Aqui, ó. Nessa retinha. Ó, vai ser aqui, nesse espaço. Aqui. A gente vai ganhar, não é, time da tia Amanda? Ó, vou colocar. E aí, a equipe da tia Amanda tá animada? Sim! E a equipe da tia Lidiane tá animada? Sim!
Tá mais animada, hein, tia Amanda? Vamos lá. Já. Isso. Um, dois, três e já! Puxa, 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 puxa! Puxa, puxa, puxa! Puxa! Eita, puxa! Vai, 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 puxa! Puxa, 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 puxa! A tia Amanda tava ajudando, tenho certeza, hein? Só foi no finalzinho, tia. Eles já estavam ganhando. Parabéns a todas as crianças que participaram. E vocês de casa, será que vocês também ganharam? Quem torceu pela equipe da tia Amanda, parabéns! Podem sentar, galerinha! Essa galerinha aqui tá animada! E agora, falamos do tempo de brincar, já brincamos, louvamos ao Senhor Jesus e vamos falar do tempo de estudar. Quem aí de casa gosta de estudar? Vocês gostavam de estudar no seu tempo, tias? Eu amava e eu tinha uma matéria preferida. Qual matéria? A minha matéria preferida era artes. Uau, a tia era uma artista. E a sua? Ah, tia Amanda, a minha matéria favorita era português. Português. A minha era matemática. E a sua? Olha, galerinha, é muito importante você estudar. E nessa fase é onde você aprende muita coisa. Para quando você crescer e for um adulto, você ter um bom trabalho, um bom emprego, ser uma pessoa bem responsável. Na Bíblia fala que o Senhor Jesus, ele crescia em sabedoria, em estatura e em graça. Diante de Deus e diante dos homens. Então, o Senhor Jesus também se preocupava em estudar. Também se preocupava em obter conhecimento. Com certeza, do tempo dele. E também conhecimento da palavra de Deus. Então, estudem. Tirem um tempo para estudar. Não é mesmo, tias? Exatamente. E agora, falamos sobre estudar, vamos para uma brincadeira de estudar, o soletrando. Quem aí já brincou de soletrando? Coloca nos comentários. Tia Lide, chama para mim uma duplinha daqui, um menino e uma menina, para brincar junto com a gente. Então, vamos lá. Vem para cá, Laurinha. Vem para cá, o João. E aí, meninos, estudaram? Vem pra cá, vamos ver quem vai ganhar, se são os meninos ou se são as meninas. Vamos lá, Laurinha e João, preste atenção. A tia Lide está com 3 envelopes azuis e 3 envelopes amarelos. Você vai escolher 1, 2 ou 3 do azul e você 1, 2 ou 3 do amarelo. Combinado? Combinado? Então, vamos começar pelas meninas. Vamos lá, Laurinha. 1, 2 ou 3? 1. Será que a Laurinha vai acertar? Coloquem aí nos comentários. Será que você saberia soletrar essa palavra? Bem fácil, Laura. Retângulo. Retângulo. R-E-T-A-N-G-O-L-O. Retângulo. Quer ver de novo? Vai lá. Só mais uma chance para a Laurinha. Ela quase acertou. Só uma letrinha. Vamos lá, Laurinha. Retângulo. R-E-T-A-N-G-U-L-O. Isso mesmo! Parabéns, Laurinha! Um ponto para as meninas, não é mesmo? E agora, os meninos. João, 1, 2 ou 3? 1. Um envelope número 1. Vamos lá. Será que o João vai acertar e vai empatar? Será, João? Abraão. Abraão. A, B, R, A, A,
acento O. Exato! Abraão, muito bem! Então, empatamos, não foi? Um ponto para as meninas e um ponto para os meninos. Vamos chamar mais uma duplinha para desempatar? Então chama a tia Lidiane, senta lá, amiguinhos. Muito bem, meninos, vocês arrasaram. Vem pra cá, Sofia, e vem pra cá, Guilherme. Vem, meninos. Vem pra cá, vamos ver se vocês vão ganhar. Vamos lá. Sofia, vai funcionar da mesma forma que foi para a Laura, tá certo? E Gui também vai funcionar da mesma forma que foi para o João. Vamos começar com os meninos. Gui, escolha um, dois ou três. O três. O três. Muito bem. Vamos lá, do tamanho de um prédio. Gui, a palavra é amarelo. A, M, E. Vai, mais uma vez. Última chance. A, ma, re, lo. A, M, E, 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 R, E. Um L e um O. Amarelo. Ficou mais ou menos. Vamos dar meio ponto para o Gui, tá certo? E agora, vamos para a Sofia. Sofia, um, dois ou três? Dois. Dois. Sofia, o número dois. Vamos lá. Matemática. M-A-T-E, M-A-T-I-C-A. Matemática! Parabéns, Sofia! E aí, então, as meninas ganharam, não foi? Coloca aí nos comentários se vocês saberiam soletrar essas palavras. E agora, para nos divertirmos mais, vamos cantar uma música? Então, banda! Crianças, fica aqui pertinho da tia. Vem pra cá, vem! Vamos lá, banda! Todo mundo pertinho da tia. Vem, tia, pra cá, vem pra cá. Vocês gostam dessa música? A tia quer ver todo mundo animado, viu? Seu Antônio, me ajuda aqui. Qual a diferença disso aqui daquilo ali? Seu Antônio, me ajuda aqui. Qual a diferença disso aqui daquilo ali? Igual Golias, igual Davi. Fechado, aberto, igual o mar vermelho que abriu. Pouco, muito, igual a multiplicação dos pães. Bravo, mansinho, igual a Daniel na cova dos leões. Seu Antônio, vou me ajuda aqui. Qual a diferença disso aqui daquilo ali? Seu Antônio, vou me ajuda aqui. Qual a diferença disso aqui daquilo ali? Seu Antônio, aqui. Qual a diferença disso aqui daquilo ali? Seu Antônio, me ajuda aqui. Qual a diferença disso aqui daquilo ali? Alto, baixo, igual Golias, igual Davi. Fechado, aberto, igual o mar vermelho que abriu. Pouco, igual a multiplicação dos pães. Bravo, mansinho, igual a Daniel na cova dos leões. Tristeza, alegria, estou cheio da alegria do Senhor. Vazio, cheio, Jesus encheu meu coração de amor. De noite, de dia, em todo tempo eu vou louvar a Deus. Sussurrando, falando, gritando bem alto, eu vou dizer que Jesus é meu. Cachimba, quer fazer algo com vocês. A tia vai falar alguma palavra.
e vocês vão dizer o antônimo dessa palavra. Beleza? Beleza? Então vamos lá, a tia quer ver se vocês aprenderam mesmo. Vamos lá. Alto. Grande. Pouco. Dia. Calor. Tristeza. Muito. Aê, vocês aprenderam mesmo, hein? Então vamos cantar mais um refrão dessa música? Sim ou não? Então vamos lá, banda. Seu antônimo, me ajuda aqui. Qual a diferença disso aqui, daquilo ali? Seu antônimo, disso aqui, daquilo ali. Seu antônimo, me ajuda aqui. Qual a diferença disso aqui, daquilo ali? Seu antônimo, me ajuda aqui. Qual a diferença disso aqui, daquilo ali? Oh, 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 oh. Seu antônimo, quem gostou faz barulho. Aê, crianças! E aí, galerinha, vocês já sabem o Senhor Antônimo? Já conheciam? E aproveita, participa do sorteio. É muito fácil, é só se inscrever no link que vai estar aqui na descrição, tá certo? Se inscreve, no final teremos 4 prêmios. Uau! Então, criançada, a tia Lidiane falou sobre o tempo de brincar, tia Amanda sobre o tempo de estudar e eu vou falar sobre o tempo de ser criança. E eu quero saber de vocês. Vocês estão vivendo a melhor fase da sua vida? Que é de ser criança? Não pulem etapas, não permitam que telas, TV, jogos, celular, internet, roube o tempo de vocês, roube o tempo de ser criança. A Bíblia fala que temos tempo para tudo, então aproveitem esse tempo. E também queiram ao seu lado amiguinhos de bom coração. Nada de amiguinhos que querem pular etapas e levar vocês junto. Nada disso. Criança tem que viver o tempo de criança, não o tempo de adulto. Vai chegar o tempo de você ser adulto. E aí sim, você vai fazer coisas de adulto. Mas por enquanto, aproveitem, gastem suas energias, pule, dance, corre e brinquem muito. Aproveite o tempo de ser criança. E aproveitando o tempo, vamos brincar? Com certeza, tia. E essa brincadeira, eu tenho certeza que a criançada de casa gosta. É a brincadeira da dança das cadeiras. Não só a criançada de casa, tia. Eu também gosto. Vem pra cá, galerinha. Vamos brincar da dança das cadeiras. E eu já quero saber a sua torcida. Vai para os meninos ou para as meninas? Fala pra gente. E agora, quem será que vai ganhar? Os meninos? Ou as meninas? Vocês já sabem, né? Quando a música parar, se senta. E quem não sentar, sai da brincadeira. Já sabem, né? Música parou, senta. E quem sentar, sai da brincadeira. Então, vamos lá? Solta a música! O João saiu, a Isadora também. Isso, vamos novamente. Mãozinha pra trás. A festa já vai começar. A festa. E o Davi saiu, e a Maria Luísa também. Vamos lá! A festa já vai começar, a festa já vai começar. Vem com a gente brincar. Pode vir sozinho, pode vir em dois. Vem com a gente brincar. Eita, e agora? Foi empate, viu? Tá metade e metade. Vamos de novo com os meninos. E as meninas, quem ganhou foi a Laura. Parabéns, Laura.
Laura. Mas fica aqui para competir com o ganhador dos meninos, combinado? Senta lá um pouquinho, Sofia. Vem com a gente brincar. Se você for esperto, quando começar, não vai querer parar. Quem vai no pula-pula? Os meninos são demais, né? E agora? Vamos fazer. Vamos lá. Última vez. Pula, eu vou. Quem vai entrar na dança, eu vou. Na fila do trem. Uhul! Quem ganhou foi o Gui. E agora vamos com o ganhador das meninas e o ganhador dos meninos. Vem pra cá, Gui. Aqui, ó. Nessa cadeirinha verde. Vai ser você contra a Laura. Mãozinha pra trás. E vamos lá. Solta o som. Oh, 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 oh. Pra Jesus louvar. Oh, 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 oh. Vamos, vamos pular. E o Gui ganhou. Muito obrigada, Laura. Se senta. Os meninos ganharam. Uhul. Quem aí tava torcendo pelos meninos? Senta lá, Gui. E agora, galerinha, vamos aprender um pouquinho sobre as redes sociais. E eu tenho certeza que vocês conhecem muito bem, hein? Mas olha, criança, tenha bastante cuidado, porque vocês sabiam que existem algumas crianças que acham que já são adultos e que podem ver o que quiser na internet. Olha só para isso. Cuidado, criança, com o que vocês veem na internet. É verdade, tia. Mas também tem coisa boa, não tem? Para eles olharem na internet? Tem sim, tia Amanda. Eles podem estar fazendo o quê? Pesquisando brincadeiras na internet. Eles podem pesquisar trabalhos. Eles podem fazer muita coisa boa. Porque na internet também tem muita coisa boa. E você, criançada, pode aproveitar seu tempo usando a internet para acessar coisas boas, hein? Isso mesmo. E uma dessas coisas maravilhosas que tem na internet, nós podemos conhecer mais, aprender mais sobre o Senhor Jesus, não é, tias? Isso mesmo, tia Tamires. E na Bíblia está escrito o seguinte, lá no livro de Romanos, no capítulo 12 e no versículo 2. Não se amolde ao padrão deste mundo, mas transforme-se pela renovação da sua mente para que sejam capazes de experimentar e comprovar a agradável e perfeita vontade de Deus. Uau, é isso mesmo. Então, criançada, usem a internet para pesquisar coisas boas, pesquisar coisas da escola, pesquisar também da palavra de Deus e experimentar, como a tia falou, a boa e agradável vontade de Deus. Exatamente. E criançada, tem uma brincadeira que eu amo e eu aprendi na internet. Foi fazer slime. Olha, quem aí nunca fez slime ou gosta muito de fazer slime? Toda criança ama fazer slime. Eu já fiz com as minhas sobrinhas e elas amaram. E também, tias, eu tenho certeza que essa tia Amanda vai concordar. Na internet, nós podemos aprender a fazer receitas. Uau, eu amo a fazer receitas. Na verdade, eu aprendi a cozinhar na internet. Então, aproveita o uso das redes sociais para aprender mais sobre o Senhor Jesus, para brincar, para aprender a fazer receitinhas. E eu tenho certeza que vai valer muito a pena. E agora, vamos deixar um pouquinho a internet de lado e vamos brincar. E a brincadeira será a corrida do saco. Uau! Vamos lá! E agora, galerinha, vamos brincar. Quem é que não gosta de brincar, não é mesmo? E você, criançada de casa, vocês gostam de brincar? Coloque aqui pra gente nos comentários qual a sua brincadeira favorita. E agora, tia Amanda, chama aí os amiguinhos pra gente brincar da corrida do saco. Uau! Então, vamos lá. Vem Maria Luísa e vem o Gui. Vamos brincar aqui, ó. Fica aqui os meninos e as meninas. Cadê a Maria? Aqui. Isso. Vocês têm que chegar até a tia Tamires. Combinado? Eu vou chegar primeiro, que eu sou sua. Muito bem. Vamos lá.
Olha, vamos lá, né? Quando a tia disser já, só até a tia Tamires e fica lá, tá bom? É um, é dois, é três e já! Vai, vai, rapidinho! É. E... Eita! Quem nunca caiu na corrida do saco, não é mesmo? E quem ganhou foi... Quem, tia Tamires? Então deu empate! E agora, vamos chamar mais uma dupla? Mais uma duplinha. Vamos lá, Sofia, vem pra cá. E Pedro. Vamos ver se a gente desempata essa competição. Quando eu disser já, tá? Só até a tia Tamires. Fica lá. É um, é dois, é três e já! É. E o Pedro ganhou! Vem, Pedro! Isso! E palmas para o Pedro. Então, na corrida do saco, os meninos ganharam! Muito bem, Pedro. E agora vamos nos animar na presença do Senhor Jesus com uma música maravilhosa. É com você, tia Marília. Vamos lá. Lembrando, é a última chance, se inscreva e ao final da live corre todo mundo lá para o Instagram, @infantilisjc e faremos o sorteio ao vivo. Crianças, já falamos aqui do tempo de brincar, do tempo de estudar, do tempo de ser criança, das redes sociais e agora vamos falar do tempo para Deus.
Na Bíblia fala, como eu falei neste instantinho, que o Senhor Jesus crescia em graça diante de Deus e diante dos homens. Então, o Senhor Jesus também tirava o seu tempo para Deus. Ele também deixou vários ensinamentos. E um deles foi falando assim, que a pessoa que ouve a palavra de Deus e a pratica é como uma casa que é construída sobre uma rocha. Pode vir a tempestade que for, e ela continua lá, ó, firme. Não voa nem uma telinha. Já aquelas pessoas que não ouvem a palavra de Deus são como casas construídas em cima de areia. Basta vir um ventinho, tias, e ela vai embora. E vocês, tias? Vocês são casas construídas na rocha ou na areia? Ah, com certeza. Eu sou casinha construída na rocha. Eu quero ter a minha vida firme e forte na presença do Senhor Jesus. Isso mesmo, tia Tamires. Eu também. A minha casinha é na rocha, hein? E a minha também. E a sua casinha? É na rocha ou na areia? Coloca aqui nos comentários. Mas, tia Tamires, como fazemos para ter a nossa casinha construída sobre a rocha? Para você ter a sua casinha, a sua vida construída na rocha, você precisa orar, ler a Bíblia, ir à igreja. Mas, tias, vocês sabiam que sempre quando nós lemos a Bíblia, nos revestimos e ficamos fortes? Faz o teste, criançada. Sempre que você lê a Bíblia, você vai perceber que você vai ficar cada vez mais fortes. E, tias, na Bíblia fala, em 1 Pedro, capítulo 2, no versículo 2, fala assim. Sejam como criancinhas recém-nascidas, desejando sempre o puro leite espiritual, para que, bebendo dele, vocês possam crescer e ser salvos. Quem quer ser salvo aí? Fala pra gente. Eu quero, tia. Tia, e tem tantas pessoas na Bíblia, não é? Que tiveram a vida transformada depois de conhecer o Senhor Jesus. Exatamente. E tem uma, tias, tem uma pessoa que eu gosto muito da sua história. Ele se chama Paulo, mas antes ele se chamava Saulo. E ele não conhecia o Senhor Jesus. Mas depois que ele teve um encontro bem especial com o Senhor Jesus, além da sua vida ser transformada, o seu nome também, de Saulo para Paulo. Tia, também conheço a história de um homem que se chamava Daniel. Ele separava 3 vezes no dia para orar a Deus, para falar com Deus. E aí, quando jogaram ele na cova dos leões, os leões ficaram de boquinha fechada. Tudo isso porque ele tirava um tempo para Deus. E, tias, também Abraão. Quem aí não lembra de Abraão, hein? Sabia que antes o nome dele era Abrão? E aí Deus mudou a vida de Abraão, transformou, abençoou e colocou o nome dele de Abrão. E hoje, Abraão, ele é o nosso pai na fé. É isso mesmo, tias. Tias, será que a criançada daqui conhecem as histórias da Bíblia? Será? Vamos descobrir? Então vamos brincar de torta na cara! E o pessoal de casa, enquanto as tias fazem a torta na cara aqui com a criançada, vocês respondem aqui pra gente. E agora, galerinha, as inscrições para o sorteio finalizaram. Quem participou, participou. E, infelizmente, quem não participou vai ficar para o próximo ano. E não esqueçam, após a live, corre todo mundo lá para o Instagram, porque nós vamos estar lá ao vivo. Será que você vai ganhar? E agora vamos brincar de torta na cara. Quem aí conhece bem a Bíblia? A galerinha daqui vai mostrar para vocês que eles também sabem muito da Bíblia. Tia Lidiane, chama 2 amiguinhos. Vamos, a Maria e o Guilherme, vem para cá. Coloca a mão na orelha e quando a tia disser já, aperta, tá bom? Primeiro a tia vai fazer a pergunta. Quem construiu a arca? Vamos lá, foi a Maria que apertou primeiro. Quem construiu, Maria? Noé. Noé! Torta na cara do Gui. Vem, Maria!
Kagui. E agora vamos para mais uma dupla, Tia Lidiane. E agora vamos chamar mais uma dupla. Vem pra cá, João. Vem pra cá, Laura. Vamos ver se essa galerinha sabe mesmo da Bíblia. Mão pra trás. Só quando a tia disser, já. Uma mão pra trás e outra na orelha. Quem foi que abriu o mar vermelho? Já. Quem foi que abriu? Moisés. Moisés, parabéns. Torta na cara da Laura. Devagarzinho. Eita, foi devagar demais. Mas tudo bem. Tá gostosa a torta, Laura? Tá gostosa. Mais uma dupla, tia. Mais uma dupla, tia Lidiane. E agora vem pra cá o Pedro, vem pra cá a Sofia. Eita, será? Será? Ó, tá um pras meninas e um pros meninos. Mão pra trás e outra mão na orelha. Vamos lá. Quem foi engolido por um grande peixe? Já! Quem foi engolido por um grande peixe? Cinco, quatro, três, dois, um. Não sabe. Será que o Pedro sabe? Parece que vamos ter torta na cara dos dois. É isso mesmo, tia Tamires? Isso mesmo. Então, torta na cara. E você de casa, sabe quem foi engolido por um grande peixe? Coloca aqui nos comentários. Vai lá. Dupla, chama pra cá, tia Lide. E agora vem pra cá a Isadora e o Davi. A última dupla. Uma mão para trás e outra mão na orelha. Só quando a tia disser já. Quem foi jogado na cova dos leões? Daniel. Daniel, muito bem. Torta na cara da Isa. A galerinha aqui é fera na Bíblia e eu quero saber de vocês. Vocês têm tirado um tempinho para Deus e para o Senhor Jesus? É muito importante, não é, tias? É verdade. A nossa live está chegando ao fim. Mas antes, quero mandar um beijão para todos que estão nos assistindo. Um feliz Dia das Crianças. E, em especial, um beijão a todos da ISJC. Um beijão, galerinha. Estamos terminando, chegando ao fim, mas tenho certeza que você aí de casa brincou muito, não foi, tia Lide? Isso mesmo, tia Amanda. E agora, vamos para o nosso momento da oração, não é mesmo? Lembra que eu tenho tempo para tudo e agora é o tempo de falar com Deus e com o Senhor Jesus. Então, a galerinha de casa fecha os olhinhos. A galerinha daqui também, todo mundo fecha os olhinhos e vamos orar. Senhor, meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus, que eu te agradeço, Senhor, por mais essa oportunidade de falar da tua palavra. Senhor, que essas crianças venham entender que há tempo para tudo e há tempo também para glorificar o Senhor Jesus. Que elas coloquem no coração delas que o Senhor é o tempo mais importante que devemos dedicar. Senhor, abençoe essas crianças aqui, as crianças que estão nos assistindo, a casa e a família delas. Em nome do Senhor Jesus, amém! Amém, tias. E agora, vamos nos despedir louvando ao Senhor Jesus? Vamos! Vem pra cá, galerinha! Vem, criançada! Sou criança,
solto pipa, jogo bola. Tenho amigos na escola. Gosto de comer pipoca com guaraná. Lá, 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 lá. Sou criança, também curto a internet. Mas mamãe me orienta e nunca esquece de dizer: tem outras coisas importantes pra fazer. Sou criança, obediente, leio a Bíblia, oro antes de dormir. Sei que Deus cuida de mim. Ser criança é ser feliz. Eu gosto de pular, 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 pular. Gosto de brincar, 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 brincar. Bate os pés no chão, alegria Jesus dá. Ser criança é bom demais. Solto pipa, jogo bola, tenho amigos na escola. Gosto de comer pipoca com guaraná. Lá, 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 lá. Sou criança, também curto a internet. Mas mamãe me orienta e nunca esquece de dizer: tem outras coisas importantes pra fazer. Sou criança, obediente, leio a Bíblia, oro antes de dormir. Sei que Deus cuida de mim. Ser criança é ser muito feliz. Jesus dá, ser criança é bom demais.